staying here at JBAT. Now, the Apache stay. What'd you get? Yeah, if you can, I think you have to pause it or something. Are you mad that I went to Cupcake Wars and left you alone?
mean, that was in the shred pile anyway, so joke's on you. Eu lembro bem das minhas férias em um hotel de manhã e da vista incrível que meu quarto tinha na cidade. Mas isso já faz muito tempo. E se agora eu tiver uma reação enorme bem na frente dele? Felizmente, no Trivago posso ler relatos recentes de fontes confiáveis para esse hotel. O Trivago mostra essas avaliações. São coisas... You getting into trouble? Someone wants to play.